Cintia, não, eu tô precisando de uma ajuda sua. O meu filho, Pedro, ele sumiu. Ele veio. Esse celular é do meu filho, quem tá falando? Cara de acidente, né? De repente, alguém que mora aqui pode ter visto, entendeu? Ele levou o relâmpago. Ele levou um cavalo? É um cavalo ótimo. É um menino de mais ou menos 15 anos. Ele... Talvez a senhora tenha visto um cavalo. Um cavalo preto? Ele tava com a perna machucada? Tava com a carne bem solada, viu? Essa camisa é do meu filho, nós estamos contratando. Ei! Você traz o Pedro pra mim, Théo. Por favor. O que houve aí, amigo? Animal na estrada. Você tem um bote aí? Cresceu.